Gisela. Um tunglish. Falei certo, Gisela? Ela é psicanalista, doutora em psicologia pela Universidade de Buenos Aires. Ela é co-diretora do programa de atualização Problemáticas Clínicas Atuais na Infância. Ela tem pós-grado na Faculdade de Psicologia da UBA. Ela é professora convidada por diferentes universidades estrangeiras, Faculdade de Psicologia da Universidade de Diego Portales e Universidade Alberto de Santiago do Chile, Unicamp, Universidade de Irati, enfim, várias universidades que a convida a participar dos eventos. Então, agora vamos ouvir a Gisela. Boa tarde e muito obrigada pelo convite. Sempre é um prazer estar aqui e intercambiar com vocês. Licença por oportunidade. A fala que eu pensei está muito conectada com a fala anterior da Inês e com a fala da Juliana. Acho que tem muitas coisas que vão juntas. Com a questão da patologização da vida, né? A primeira pergunta que eu tenho para pensar com vocês é como se constitui subjetividade em tempos de neoliberalismo. Porque falaram antes do capitalismo, não? Mas o capitalismo tem agora um jeito particular, que é o neoliberalismo, que está aí pressionando o tempo todo para constituir modos diversos da subjetividade. Então, os eixos principais do neoliberalismo é a liberação da economia, a redução drástica do gasto público e da intervenção do Estado em favor dos setores privados. Principalmente, a minha preocupação principal aqui é que saúde e educação têm despesas a reduzir. Então, o investimento lá é transformado em gasto, sim? E um crescimento dos interesses privados intervindo na construção de políticas de Estado. E isso o vemos muito com a questão das leis, não? E agora, cada setor quer sua própria lei, a lei de autismo, a lei de TDAH, a lei da dislexia, cada quer sua própria lei para supostamente se defender, mas isso gera uma questão que você precisa esse diagnóstico específico para fazer as estratégias específicas, e você falava, né, da questão de a escola não precisa de diagnósticos, a escola precisa de estratégias para cada é isso que precisa. E os coletivos agora estão fazendo leis para cada e isso eu acho que gera maior patologização da vida das crianças, não? Sobretudo na área da saúde mental e da educação. Então, nessa situação, a subjetividade é funcional e responde aos parâmetros de produtividade, como falava Inês antes. E o fracasso que tomava Juliana é inconveniente individual que tem que ser remediado a qualquer preço. E aí, quando falamos de qualquer preço, é qualquer né? E incluso a medicamentalização da vida. Então, Byung-Chul Han é um filósofo coreano que mora na Alemanha? Como você fala? Alemanha. Na Alemanha. E ele fala esta questão. Ele diz, no regime neoliberal da autoexplotação, cada dirige a agressão contra si mesmo. Isto autoagressividade não converte o explorado em revolucionário, mas sim em depressivo. E nós temos agora, não, uma quantidade cada vez maior de adultos deprimidos. Então, eu convido a pensar qual é a relação entre cada vez mais adultos deprimidos e cada vez mais crianças com problemas que vamos recebendo na consulta, né?
Entonces, una pregunta que para mí está haciendo mucha cuestión en el último tiempo es ¿por qué nos encontramos cada vez con mayor frecuencia con crianzas que presentan problemáticas psíquicas más graves que se manifiestan cada vez más cedo y con agravante que muchas de ellas llegan con diagnóstico de autismo? ¿No? Hablábamos con Rosano que ahora la nueva cuestión, antes fue el TDAH, ahora o autismo, ¿no? Toda crianza que es un poco diferente vira autista. Y eso es una cuestión muy compleja que yo quiero pensar junto con ustedes. Entonces, diagnosticar, como falaba a Inés antes, desde un lugar un poco diferente, no es solamente un recorte científico. ¿Por qué? Porque la ciencia es un constructo político, es un constructo económico. Entonces, los diagnósticos también responden a ese constructo político-económico. Usted me lembraba antes, estaba en una mesa, ¿no? Una vez, hablando sobre TDAH, y cuando terminé mi fala, un médico que estaba allá faló: ah, mas ese discurso es ideológico. Muy bom que usted se dio cuenta, muy bom. Meu discurso era ideológico, mas eso era un insulto. Só que yo falei, mas seu discurso también es ideológico, ¿no? Entonces, no, o meu es científico, fue la respuesta de él. Como si podríamos tener ciencia por fuera de ideología, por fuera de política, por fuera de economía. Ya Ken Guilhem, no año 1943, él falaba: o normal no es una formulación estática y pacífica, es un concepto dinámico y polémico. Entonces, la normalidad es una construcción histórica, epocal, política, económica, que responde a un montón de intereses. Ahora, en esta cuestión está la cuestión yo quiero colocar la cuestión del autismo, ¿sí? No, a diferencia del TDAH, que yo acho que el TDAH es mesmo un invento, ¿sí? O la cuestión del autismo es diferente, mas tem una cuestión que es o autismo y otra cuestión que es o trastorno de espectro autista, ¿sí? O trastorno de espectro autista, así falamos este también aquí, ¿no? O trastorno de espectro autista, creo, yo acho que una construcción que responde a múltiples intereses diferente a cuestión del autismo. Y es eso sobre lo que yo quiero hablar. ¿Por qué? Porque ahora tiene una prevalencia que va en aumento, ¿sí? Yo quiero pensar por qué ese aumento, para qué ese aumento. Entonces, nos teníamos una construcción que era autismo de Kanner, ¿sí? Que ficaba en 4,4 sobre 10.000, o sea, un garoto o garota con autismo sobre 1 sobre 2.500 personas. Con la mudanza, con la cuestión del autismo de Kanner sobre el trastorno autismo, miró a 12,7 sobre 10.000. Con el DSM-4, con el TGD, falan aquí también, trastorno global del desenvolvimiento, viró 1 sobre 100 en 1994. Pero con el DSM-5 ya estamos en 1 sobre 38, 1 sobre 59 meninos, ¿no? Con el trastorno de espectro autista. Y ahora, la principal comunidad que era supuestos conocimientos y pesquisas sobre eso, Autism Speaks, en Estados Unidos, fala de 1 en 68. Y como lembraba Rosano, o Corea del Sur falan de 1 en 32. Es una, realmente una locura absoluta eso, ¿no? Ellos falan, Autispeed, que o cáncer, o AIDS y a diabetes pediátrico sumados son menos comunes do que a condición do espectro autista. ¿Sí? Entonces, para pensar juntos, ¿cómo se hace eso? ¿Cómo se construyen estas cuestiones? ¿No? Porque eso está hablando como si fueran verdades absolutas, ¿no? Tomando la idea de Robert,
em como se construiu uma epidemia, porque nós, se a cifra for certa, 1 sobre 68, nós temos uma epidemia aqui. Então, por que esta epidemia? Para quê? Como se faz? Então, olhem, eu queria procurar, quando estava fazendo esta fala, quantos autistas se fala que tem no Brasil. Né? Então, encontrei este artigo. E diz, há um autista em cada 50 crianças nos Estados Unidos, segundo o governo. Agora, vejam, não sei se dá para ler, mas vou ler esse pequeno trecho. O governo dos Estados Unidos divulgou números alarmantes de uma criança com autismo por cada 50 unidades escolares, entre 6 e 17 anos, uma incidência de 2%. Os dados, escutem isso porque é maravilhoso, vocês querem saber como se faz ciência séria? Os dados vêm de uma pesquisa por telefone feita pelo CDC, Centro de Controle de Prevenção de Doenças. Ou seja, esses dados que nós repetimos no mundo inteiro acerca de tem um autista sobre 68, tem um autista sobre 50, se faz com um chamado telefone. Não sei se vocês têm aqui ou vou, porque chama para ver o que você está olhando na televisão. A mesma empresa faz isso, sim? Pelo telefone. Gente, sério, não dá para acreditar que pode ser sério, que isso de verdade é a ciência, sim? E não é ideológico, né? Brasil e mundo, no final diz. Estimou-se em 2007 que no Brasil, país com uma população de cerca de 190 milhões de pessoas, naquele ano havia cerca de 1 milhão de casos de autismo, segundo o projeto Autismo do Instituto de Psiquiatria de Hospitales das Clínicas da Universidade de São Paulo. Actualmente, o número mais aceito estima de que haja 2 milhões de pessoas com autismo, cerca de 1% da população. Sim? Então, mas realmente, os dados não são dados feitos em cada país. Não sei aqui, mas quando a Argentina fala de dados, não são os dados da Argentina, são dados que nós trazemos. Nós trazemos de onde? Dos Estados Unidos. Que fazem as pesquisas como? Pelo telefone. Gente, ou seja, não dá para acreditar nisso, né? Então, nós temos uma questão, eles têm uma questão muito complexa agora nos Estados Unidos, porque o seguro social por incapacidade cresceu de 1 sobre 184 pessoas para 1 em 76. E em crianças, isso aumentou 35 vezes mais. As enfermidades mentais são agora a causa principal da discapacidade na infância. Então, temos um manual feito por um grupo de supostos pesquisadores, sim, que a metade deles tem declarados conflitos de interesses com as empresas farmacêuticas, sim, e que eles estão formateando as subjetividades de todos nós e, fundamentalmente, de nossas crianças. Então, e isto vai alimentando as pesquisas que se vão fazendo no mundo. Então, eu quero trazer um par de coisas. Primeiro, sinais de alarma sobre a questão do autismo não é o mesmo que diagnóstico. Inclusive, signos clínicos de autismo não é o mesmo que dizer que uma criança é autista. E eu quero pensar, junto com você, a ideia de que na infância os diagnósticos em saúde mental têm que escrever-se em lápis, porque você tem tempo, tem que dar tempo à criança, tempo para desenvolvimento, tempo para que as coisas possam mudar com as intervenções dos próprios profissionais. Mas, nesta ideia, vem, por exemplo, esta pesquisa, Argentina agora. Científicos argentinos desenvolvem um software para a detecção temprana de autismo. Tem muita coisa neste tempo com a detecção temprana de autismo. Não? Tem aqui também, né? Muita coisa agora. E esse software é um software para detectar autismo aos 2 meses de vida. Sim? Pelo computador,
software gratuito, sí, porque siempre esto ven gratis, porque ven de grasa, ¿no? Ven de grasa porque el negocio no está ahí, el negocio está en toda parafernalia que se construye alrededor de eso. Entonces, você pone una camarinha y los movimientos oculares, puede detectar autismo los 2 meses. Ahora, ¿qué va a ser la vida de sus pais y de una crianza si você a los 2 meses introduz o diagnóstico de autismo feito por una camarinha de una computadora? ¿Y si es errado? Yo pregunté para un pesquisador así muy reconocido, ¿y si você erra? ¿O qué você faz? Ah, yo pido disculpas, me falou ele. A vida de ese menino, de sus pais, ficó furada para siempre, ¿sí? Entonces, ¿cómo es que você piensa que eso no es inocuo, que no es ideológico y que no puede producir daños, sí, mayores do que puede ser el beneficio? Entonces, yo quiero compartir con ustedes algunas experiencias diferentes, o que yo llamé invenciones singulares, da clínica para pensar esta cuestión, ¿sí? Un garotinho, Felipe, fue traído a mi consulta, derivado por la escuela, que falou que él no tiene iniciativa para se comunicar con nadie, que tiene un amplio vocabulario, mas no utiliza para dialogar, que repite diálogos textuales de los films y de libros, cuando el ambiente barullento, él tapa las orejas, evita situaciones de conflicto, entrega los juegos sino por resistencia, no interage con otras crianças. Anda sin brincar, esboaza en cuanto camina, emite sons inteligibles. Por supuesto que la escuela tiene razón en decir esta crianza tiene alguna situación difícil y tiene que hacer alguna intervención. Ahí no hay discusión sobre eso, porque esas son conductas extrañas que dan cuenta de alguna situación difícil para esa crianza. Mas, si esa crianza hubiese ido a otro tipo de consulta, 5 minutos después de eso, los pais salían con diagnóstico de TEA, ¿sí? Trastorno del espectro autista. Entonces, yo fiz comencé a preguntar por la historia de ese menino y los pais contaron que esa crianza nació después de un parto complicado, que tenía un bar de 2, que ficó en respirador 8 horas, que un neonatologista faló que a falta de oxígeno podría generar un daño neurológico irreversible y que él durante un año fue a consulta con neurologista y cada vez que un neurologista oleaba a él decía: ese menino es un milagro, ese menino es un milagro. Era un menino muy estudiado, muy acompañado, ¿sí? Una crianza muy avaliada, mas que el fantasma de la discapacidad estaba ahí perto de él, ¿no? Entonces, Felipe se presentaba como una crianza refugiada en un mundo que parecía se fechar sobre sí mismo. O pai estaba muy preocupado por hacer las cosas correctas y mamai que anticipaba soluciones o tiempo todo, como modos de cada uno de protegerse de dolor, ¿sí? Mas na consulta, frente a mis propuestas, o Felipe iba abriendo su mundo, los pais iban mudando y las cosas iban cambiando, ¿no? Y poco tiempo después, él ya era convidado a jugar en las casas de las otras crianzas, jugaba en la escuela, aceptaba mudanzas. Entonces, lo que yo pienso que hay algunas crianzas que pueden presentar con lo que Winnicott fala como estados autistas. Pero estado autista no es autista, es un estado. Y dependiendo del tipo de intervención, entonces, él puede mudar. Pero si la intervención solo fala do autismo, entonces, autismo va a ficar, porque você mismo con su intervención está haciendo que él fique. Entonces, no, pasado 2 años, Felipe estaba bien, entonces yo pensé que era tiempo de que él continuase su vida sin ninguna terapia.
Eu expliquei isso a esses pais e a mãe, ela me falou que ela não sabia o que eu fiz com seu filho, mas sei que foi jogando. E sei que antes de virmos aqui, estamos todos muito angustiados. Logo, eu tinha que explicar para o Felipe, sim, que ele não ia a seguir vindo. Então, contei para ele que quando ele era muito pequeno, começou a vir comigo, porque não se podia defender e não jogava com os amigos, e que eu havia ajudado com essas coisas, mas agora me parecia que já não estava precisando de minha ajuda, porque ele podia resolver as coisas solo. Então, eu tenho na minha consulta um boneco, que é meu boneco, não é das crianças, sim? Que é o Freud. Né? E está posto assim em cima. Então, as crianças não me pedem esse boneco, mas ele, nessa consulta ele me perguntou quem era esse boneco. Então, eu falei que o boneco se chamava Sigmund, e que esse senhor havia me ensinado a mim tudo o que eu sabia para ajudar as crianças. Então, ele pegou um dinossauro pequenininho, que não tinha amigos, ele falou, ele contou essa história, e trouxe para perto do dinossauro-chefe para que o ajude também aos dinossauros briguentos, e Sigmund foi ajudando, e agora cresceram e já não precisavam vê-lo mais. Essa é a história que a Felipe falou. Mas se um dia precisam, podem chamar, né? Então, eu realmente fiquei muito emocionada com essa história e esse final da história com o Felipe, não? Porque pensei o que hubiese acontecido com ele se, no começo, hubiésemos posto um diagnóstico de transtorno do espectro autista e todo hubiese como e o reentrenamento das conductas, o entreno das conductas e todo isso hubiese ficado desse jeito, não? Então, eu acho que nós temos que dar-nos oportunidades subjetivantes que necessitam um tempo e um outro em disponibilidade. Uma espera ativa provocadora de oportunidades, forjadora de cenas lúdicas, onde só há repetição do idêntico. Jogar é a oportunidade de constituir o infantil da infância. Não há criança sem jogo. E no jogo se constitui criança. E pensemos, hoje o Robert, creo que ele falava da questão de que já não tem tempo para jogar na escola. Né? E se essa questão do tempo para jogar na escola não forma parte da problemática que têm as crianças, e a escola vai fora buscar, não, as soluções que eu acho que estão dentro, só com tempo para jogar, tempo para aprender, tempo para as crianças, não? E não essa coisa de o currículo que tem que chegar de qualquer jeito. Nunca saberemos de antemão até onde pode chegar cada criança. Por isso é fundamental não colocar tetos e nos darmos a oportunidade de deixar-nos surpreender com o espontâneo, pois aí é onde encontramos o subjetivo da criança e de nós mesmos. Eu quero contar-lhes agora uma história de... Espera, tenho que sair daqui. Como saio daqui? Posso sair daqui? Bom, isso? O que vou fazer? Queria minimizar. Uma história de um músico, Ikari Oe, da Tamura e da Marta Argerich. Marta Argerich é uma pianista argentina que... Espera aí, como faz o... Bueno, é uma pianista argentina, essa é uma composição que ela fez no Japão, o violinista era Rostropovich. Um dia, Marta Argerich encontrou esta música que se la apresentou uma alumna dela, a Kiko Evi. A Kiko Evi havia gravado esta música
por influencia de su profesora Tamura. Y esta música era de una persona que se llamaba Ikario E, que era o filho do Premio Nobel Kensaburo Oe. Ikari, o filho de Kensaburo, tinha nascido em 1963 com uma hidrocefalia tremenda, que parecia que tinha duas cabeças. Sua única possibilidade de vida dependia de uma cirurgia muito arriscada, que no melhor dos casos, deixaria a ele com danos cerebrais irreversíveis. A cirurgia se fez e o Ikari saiu dela com danos e com um autismo muito, muito grave. Então, ele não falava. E uma vez a sua mãe se deu conta que ele ficava escutando o som dos pássaros. Então, o pai conseguiu para ele um disco com distintas músicas de pássaros. E uma vez eles estavam indo em bicicleta e o Ikari diz a butarda. Foi a sua primeira palavra, sim? Foi a butarda. Então, aí ele se deu conta que o Ikari estava muito próximo com a música. Conseguiu uma professora, que foi a Tamura, que ela começou a trabalhar com ele, tinha muitos alunos. De a pouco ele foi deixando todos os alunos e ficou só com ele. Sim? E começou primeiro a tratar de ensinar para ele os Mozart, Chopin. Ele não queria. E depois ela se deu conta que ele queria fazer a sua própria música. Isso que vocês estão escutando é a música do Ikario E. E essa música foi o modo que tinha de comunicar-se, sim? Ele põe nomes a essas músicas. Esta se chama Talk, ou seja, conversa, sim? É um menino, é uma pessoa já grande que não pode conversar, mas que é um jeito de fazer isso, e através da música. E através da música, ele se comunica. Aqui vocês veem agora, esse é a Matatelis Aurostropovic. E ele é Ikario E, junto a seu pai, sim, que é o Prêmio Nobel de Literatura. Alguém confiou nele. Sim? Ele não pode um monte de coisas que a gente comum pode. Mas pode isso, pode ser músico, pode fazer música que pode comover. Se vocês procuram a música dele, do Ikario E, procurem, porque tem uma música maravilhosa. Sí. Yo quería voltar aquí. Sí, ya termino. Si consigo voltar. Ok. Ay. ¿Va? ¿Volta? Sí. Entonces, eso que yo falo como invenciones subjetivantes. Sí, son aquellas que vamos a pensar desde los distintos espacios, desde el espacio terapéutico para acoger angustias primarias, construir aquello que nunca estuve, armar límites de contención para la crianza, sus pais y la institución escolar, habilitar la escuta del sufrimiento, dar tiempo, fundamentalmente dar tiempo a los procesos como una intervención activa, inventar un juego, inventar una crianza. É o que eu falo como a clínica da oportunidade. Sim? Você não sabe com quem, com que vai poder conectar com o outro, mas são essas pequenas coisas. Quizás o som de um pássaro, a butarda, e isso vai ser o que logre a conexão com essa criança. Quizás pode ser uma brincadeira com uma pelota na consulta. Quizás pode ser um monte de coisas. Então, acolher a alteridade sem arrasá-la. Trabalhar entre disciplinas. Não tem uma disciplina, sobretudo com a questão do autismo, não tem uma disciplina que sepa mais que as outras. A verdade é que ninguém sabe nada sobre autismo. Então, mais aún, temos que trabalhar todos juntos para
ayudar a esas crianzas para poder construir futuros posibles sin taponar con etiquetas invalidantes. Tenemos responsabilidades éticas indeclinables con nuestras crianzas. Entonces, para finalizar, yo quiero compartir con ustedes un conto que se llama, si encontró él aquí, O Ponto. A aula de arte já tinha terminado, mas Vashti continuava grudada na cadeira. O papel dela estava em branco. A professora de Vashti examinou o papel em branco. Ah, um urso polar numa tempestade de neve, ela disse. Muito engraçado, disse Vashti. Acontece que eu não sei desenhar. A professora sorriu. Faça uma marca e depois veja no que dá. Vashti agarrou uma caneta e deu uma estocada firme e forte no papel. Pronto! A professora pegou o papel e observou de perto. Empurrou o papel para baixo e disse, calmamente, agora assine. Vashti pensou um pouco, bem pode ser que eu não saiba desenhar, mas sei assinar meu nome. Na semana seguinte, quando Vashti entrou na sala de arte, ficou surpresa ao ver o que estava pendurado sobre a mesa da professora. Era o pontinho. A professora tinha pendurado o ponto dela e como uma moldura de arabescos dourados. Eu sei fazer um ponto melhor do que esse. Ele abriu o estojo de aquarela que ainda não tinha usado e foi ao trabalho. Vashti pintou ou pintou um ponto amarelo, um ponto verde, um ponto vermelho, um ponto azul. Misturou azul com vermelho, descobriu que conseguia fazer um ponto roxo. Vashti continuou experimentando, fez um monte de pontinhos de vários cores. Se consigo fazer pontos pequenos, também consigo fazer pontos grandes. Vashti começou a espalhar suas tintas como um pincel maior, num papel maior para fazer pontos maiores. Vashti até fez um ponto deixando o ponto sem pintar. Algumas semanas depois, na exposição de arte da escola, os pontos de Vashti fizeram sucesso. Vashti notou que um menino olhava para ela. Você mesmo é uma grande artista. Eu gostaria de saber pintar, ele disse. Aposto que sabe, disse Vashti. Eu não. Não consigo nem traçar uma reta com uma regra. Vashti sorriu e lhe deu ao menino um papel em branco. Quero ver como o lápis tremendo, o menino desenhou uma linha.
Basti olhou o rabisco do menino. Então ela disse: por favor, assine. Muito obrigada.